também numa saída de bola ali da Portuguesa Santista. Enfim, Charles. Foi bem o Railão para retomar, é a falta em cima dele. Manteiga. O corpo ali, protege. Dois a marcação. Olha só que belo giro. O lugar foi do Railan. Pro Weber. Olhou pra área, não cruzou, voltou mais atrás com o Railan. Railan na frente, olha o Fábio!